Bom dia, boa tarde, boa noite. Quem fala com vocês é o James. Por que a internet de escada fazia aquele barulho ao se conectar? Quem viveu no fim dos anos 90 e início dos anos 2000 tem o som tradicional que não sai da cabeça. Aquele barulhinho que de não tinha nada. E rolava quando o nosso computador se conectava ao mundo online da internet de escada. Mas que raio significava aquele som? Tão tradicional após meia-noite, aquele barulho era capaz de acordar muita gente, mas ao mesmo tempo aquecia os corações de quem morria de ansiedade para desbravar o mundo online e conversar com amigos à distância. Era um som robótico e horrível que muita gente tentava abafar, mas que não deixa de causar saudades quando ouvimos de novo. Eu não vou botar o som aqui, mas para quem quiser ouvir, vou deixar o site completo na descrição. Mas apesar de toda essa saudade, eu aposto uma coisa. Você nunca se questionou sobre o que significava aquele barulho que aparentava ser aleatório? Sabia que cada detalhe do som da internet de escada tem uma explicação tecnológica? Como aponta o site norte-americano Theatrentic, a tecnologia por trás da conexão à internet é uma sequência quase coreográfica que permitia que os dispositivos digitais se conectassem à rede de telefone. Você deve se lembrar que enquanto navegava na internet da sua casa, o telefone ficava ocupado. Vamos ao início do som. Essa é a parte mais fácil. Os primeiros barulhos simulam uma chamada telefônica do modem se conectando à rede telefônica. Todos os sons feitos, na verdade, eram nada menos que uma maneira de dados serem transmitidos. Uma linha de telefone, entre aspas. Uma linha de telefone carrega uma pequena variação de frequências, no caso, abre aspas, de frequência em que a maioria das conversações humanas ocorre entre 300 e 3000 Hz. O modem funciona nesses limites, ao criar som que as ondas possam carregar dados pelas linhas de telefone, explicou Green Freshman ao New York Times em 1998. Depois da descagem, havia uma pausa no barulho. Na sequência, então, os barulhos os barulhos feitos definiam a velocidade em que os modems poderiam se comunicar. Após uma breve pausa, os sons voltam a ocorrer, significando uma comunicação para definir parâmetros da conexão, como número de data bits ou databyte e paridade. Sim, tudo muito técnico. Cada passo da conexão com a internet de escada explicado. Aí então começa o terrível chiado que significava uma nova negociação da taxa de velocidade. Os barulhos seguintes indicavam configurações do modem e por fim o som acabava com a conexão aceita e com a taxa de transferência. Pronto, a partir daí você estava conectado à internet, com uma sensação que muitos jovens atualmente nunca sentirão. A frequência dos sons feitos pelo modem representa os parâmetros da comunicação sequente entre o computador e a rede de telefone,
Dependendo da velocidade que o modem tenta conversar, entre aspas, o som poderia ser diferente. O Teatrante que concluiu então que os sons não são um sinal de que dados estavam sendo transferidos. Na verdade, os sons eram os próprios dados serem transferidos. Era o mundo analógico sendo invadido pelo digital. Então, apenas isso, James se despedindo.